No México, a caravana chamada Passo a Passo pela Paz chegou à capital, depois de percorrer a rota dos imigrantes centro-americanos que tentam chegar aos Estados Unidos. Veja na reportagem de Eduardo Martins. Na Catedral Metropolitana, eles rezaram pelos milhares de imigrantes sem documentos que todo ano atravessam o México para chegar aos Estados Unidos. Eu não perco a esperança, verdade? Porque eu sei que minha filha aqui está viva. E eu sei que ela vai encontrar. E espero ver. Este poderia ser o testemunho de qualquer um dos membros da caravana, que percorreu 5 estados do sul do país. Houve momentos muito veementes, como todas essas vezes que passamos por algumas comunidades, onde as pessoas foram se somando, colocando velas, flores, cartazes feitos com suas próprias mãos. Representantes de organizações sociais acompanharam pessoas como Fabiola Monroy. A irmã dela desapareceu há 2 anos. Com isto, espero ter notícias da minha irmã. Não me importa saber se está viva ou morta, mas precisamos saber onde está. Vamos saber onde está. Eles marcharam pelas ruas do Centro Histórico até a antiga sede do Senado para se reunir com alguns legisladores. Queremos nos comprometer com vocês para mudar a realidade que estão enfrentando. O território mexicano se tornou perigoso para os imigrantes. O Instituto Nacional de Imigração, pelo menos no lugar onde eu moro, está totalmente corrompido. E somos testemunhas porque ouvimos das pessoas, homens, mulheres e crianças, as atrocidades cometidas pelos agentes da imigração. Agentes federais de imigração. Eles também são vítimas de roubos, sequestros e assassinatos cometidos pelo crime organizado. Somente em 2010, a Comissão Nacional dos Direitos Humanos registrou cerca de 11 mil queixas de imigrantes que denunciaram terem sido vítimas de algum tipo de delito durante sua passagem pelo território mexicano. Eduardo Martínez, Telesur, Cidade do México.